E eu sou o João Miguel, eu sou o dono do canal. Eu sou só um integrante. Eu sou o novo integrante do canal, que eu sou amigo dele. Primeira vez que eu apareço no canal, né, João? E o vídeo de hoje é o quê? É sobre explorar minha casa. Como vocês... Super a casa. É, toda a casa. Como Então, vocês bora não começar. conhecem, ali, aquela porta de a Larissa, a chata, tá no quarto da minha mãe. Aí é aqui, fica o Beethoven. Peraí. Vou chamar a atenção dele, gente. Não precisa não. Não tá. A gente vai mostrar o banheiro pra vocês. Agora liga a luz aí. Como vocês viram, já viram a cozinha. Então aqui é o banheiro. Ó, Olha, tem uma como box. pode ver, Tem uma quando boxzinha. meu amigo viu pela primeira vez, ele ficou maravilhado, né? Gente, eu bati na testa aqui. Sim. E pra vocês terem noção, eu que estou gravando. E meu novo corte de cabelo. Tem short na pia. Aqui, ó, meu novo cabelo, ó. Hoje eu sou tão pequenininho que eu tenho que levantar. Eu tenho É. que pular pra me conseguir caber. Eu sou o maior do site, ó. Gente, Eu sou aí maior. eu vou tacar nele. Ó, gente, ó. Tem mais dois. Ah, tá. Tem Daqui. sim. Daqui. Galera, tem. Não. Vem. Então bora mostrar as outras partes. É, nossos quartos. Tem o quarto. Ó. Tá bagunçado, mas tem É, um piano, né? é um piano. Não. A gente tava Isso aqui não é um piano, é um